Fala, traders! Tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Pessoal, hoje é dia do sorteio e também vou mostrar os resultados aqui das operações de hoje para todo mundo. Belezinha? Ó, vai ser dessa forma, tá, pessoal? Sorteio. Os ganhadores deverão entrar em contato via e-mail até o dia 7 do 11, para retirar o seu prêmio, tá? Fora isso, vai perder aí, o direito ao prêmio, beleza? Se houver nome repetido no sorteio, valerá apenas o primeiro sorteio, tá? Se a pessoa ganhou, por exemplo, um e-book e depois no próximo sorteio ganhou um robô, não vale o robô, só o e-book, beleza? E será efetuado um sorteio para o novo participante. Estou aqui, ó. Isso aqui é a tabelinha de hoje. Isso aqui também é de hoje. É uma operação que eu estou agora. Acabou de entrar, tá, pessoal? Isso aqui é uma operação no robozinho quântico, tá? No dólar. Primeira operação do dia no dólar, tá? Foi exatamente nesse ponto aqui. Olha aqui, olha como é cravado. Obviamente, temos uma hora de operações aí, tá? Mais ou menos. Obviamente, pode vir pro loss, tal, ou pro gain. Mas olha como que é cravado. Bem interessante, né? Bateu, pegou e subiu. Bom, mas vamos lá, vamos lá. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Ó, será sorteado aqui nos comentários deste vídeo aqui, tá, pessoal? Deste vídeo, tá? Já estou aqui com a plataforma de sorteio. Beleza? De forma automática. Top! Aguardem até o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês aí exatamente quem ganhou. A gente vai sortear juntos aqui e mostrar quem ganhou para todo mundo aí, beleza? Vou diminuir aqui e vamos mostrar o dia de hoje, tá? Primeiro, deixa eu colocar aqui, cadê o índice? Aqui. Pessoal, operei aqui, deixa eu pegar o robozinho aqui. Cadê? Ó, desafio. Tá? Operamos no índice aqui. Hoje foi gain, pessoal. Hoje foi gain, mas foi um gain difícil aí, vamos dizer assim, tá? O que aconteceu? Isso aqui no Pereirinho Storm Titan, tá, pessoal? O Storm Titan que a gente está no desafio lá. Eu tô com uma vontade de espirrar aqui, coçando o nariz. Bom, vamos lá. Ó, ele fez uma entrada na compra aqui, uma nova entrada na compra aqui, e estopou logo embaixo, tá, pessoal? Estopou com R$ 130. Eu achei muito estranho isso aqui. Tá certo já aqui. Ó, R$ 108 na realidade, tá? Depois eu entendi o motivo desse stop. Eu não desliguei o computador e não fechei a plataforma, como eu já falei para vocês, tá? Quando a gente não faz isso, às vezes fica armazenado numa variável o valor máximo de ontem. O valor máximo de ontem foi o gain, deu 190, R$ 200, né? E automaticamente, pelo stop drawdown, ele tomou um stop de R$ 108 e parou, tá? Ele parou porque eu não reiniciei o computador, não fechei a plataforma. Quem reinicia o computador não tem problema, tá? Quem desliga num dia, liga no outro dia, não tem problema nenhum, tá? Mas ele entendeu aqui que tinha um gain alocado, tá? Então ele, infelizmente, ele deu esse loss aqui que não era para ter dado esse loss, tá, pessoal? Não era para ter dado esse loss aí. Bora, deixa ele aqui, depois eu vou mostrar de novo. Na verdade, não era para ter dado, porque era para ter saído aqui, ó. Bateu aqui, era para ter saído no gain, tá? Mas enfim, não tem problema. Mesmo que ele não deu, que ele deu loss aqui, que não era para ter dado, o que acontece? Eu não vi mais as operações. Eu só fui ver as operações 10h05, mais ou menos, da manhã aí, tá? Eu não vi para o computador, deixei rolando as operações aqui, tudo ativado certinho. Só fui ver às 10h05. Aí o que eu fiz? Eu pausei o robô, ativei de novo, pausei, ativei. Tinha até uma atualização, atualizei, reiniciei o computador e aí voltou as operações do dia. Aí operou certinho, bonitinho, onde deu esse resultado. Teve mais um loss, tá, pessoal? Teve mais um loss. Ó, de R$ 182, ficou aqui, ó, chegou a ficar negativo R$ 268, tá? Hoje quase, mas quase, bateu na trave para dar um loss hoje, tá? Os haters ficam loucos, porque eles estavam doidos de vontade de querer dar um loss aqui, né? Mas não deu, não. Depois, ó, só gains, uns gains grandes aqui, ó, de 82, 62. Por que que acontece isso? Porque às vezes está num movimento muito rápido e ele acaba pegando um gain maior quando está com quatro contratos, tá? Quando está com dois contratos, a ordem é limite, então sai com R$ 20 certinho. Quando está com quatro contratos, às vezes pega valores maiores, belezinha? Basicamente é assim que funciona. 90% de operações vencedoras, 0,19% drawdown aqui. Ótimo, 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 ótimo. Não tem o que falar, tá? Bom, deixa ali, já eu falo das outras coisas. O dólar tá indo lá, pessoal. Deixa eu mostrar pro dólar, deixa aqui para vocês verem que vocês gostam de acompanhar. Eu também gosto de acompanhar, tá? Esse aqui era o Pereirinha Quântico, tá, pessoal? Não tem ordem de stop, não tem ordem de gain, mas tem a ordem no robozinho e ele vai fazer aí, tem tudo certinho, tá configurado, tá? Tem o horário de stop, a ordem de stop, o stop gain, certinho, bonitinho, fiquem tranquilos, tá? Esse robozinho quântico aqui, pessoal, ele dá pouquíssimas entradas aí no mês em cada ativo, tá? Hoje,
Eu tomei um loss hoje, pessoal. Tomei um loss em CPL. Cadê? Não tá aqui? Aqui, ó. Tomei um loss em CPL. CPLE3, tá? CPFL. Eu não tinha colocado esse ativo ainda. Eu coloquei hoje esse ativo e tomei R$ 8,78 de loss. Ó, comprei aqui e estopei aqui. Se tivesse deixado até o final do dia, tem estratégia para isso também, tá, pessoal? É que eu não estou utilizando, mas tem estratégia que teria dado ganho aqui, tá? Mas eu saí aqui onde minha estratégia manda, tá? 8,78 de loss. Eu já coloquei aqui, ó, 8,78, tá? Vamos ver se tá dando para ver. Aqui, ó. 8,78 negativo. E a gente tá no mês, R$ 8,78 por enquanto negativo de loss aqui no robô Pereirinha Quântico, tá? Mês passado, pessoal, operei apenas 1, 2, 3, 4 dias e deu pouquíssimas entradas mês passado e fechamos aqui com R$ 1.056 o Pereirinha Quântico. Pouquíssimas entradas, super tranquilo, super sossegado de operar com este robozinho, beleza? Bom, deixa eu colocar na planilha aqui agora o nosso Storm. Storm hoje deu 200 redondo, pessoal, redondo, não é vermelho não, aqui é azul, aqui é azul. Pronto, aqui é azul. O máximo foi 200 mesmo. O drawdown foi grande. O drawdown foi R$ 280, menos R$ 280. Quase foi loss hoje, tá? Pessoal, é aquilo que eu falo para vocês. Quando vocês operam com consciência, com tranquilidade, sem fazer loucura, o resultado sempre será positivo, tá? Então, dá uma olhada aqui. Em 6 dias de operação, R$ 709 com o nosso robozinho operando com dois contratinhos. Somente dois contratinhos. É ruim? Não, né? Basta ter paciência, basta ter calma, tá? Essa operação dá para, ela vai por padrão no robô do Pereirinha Storm Titan e no Pereirinha Prime Titan, tá? Ó, quer comprar o robozinho? Trader@pereiratrader.com.br ou diretamente no site, é só ver lá a forma que quer comprar, se é por mês, anual, vitalício, e fazer o pagamento e mandar um e-mail com comprovante, nome e CPF que eu já te envio a sua versão, belezinha? Bom, colocado aqui, tá legal, o resultado tá ótimo dos dois robozinhos, não temos o que reclamar, tá? Vamos agora para. Vamos pro sorteio, né? Vamos pro sorteio, vamos pro sorteio. Pessoal, antes que eu esqueça, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Eu não sei o que eu tô apontando aqui, ia falar da Genial. Não, a Genial, eu tô meio bravo com eles. Eu vou contar no vídeo da minha. Vou fazer um vídeo amanhã, eu vou contar sobre a Genial. Fizeram uma sacanagemzinha comigo aí. Mas não tenho nada contra, não, tá, pessoal? É uma ótima corretora. Que o que fizeram eu não gostei muito. Mas enfim, o que acontece? Que eu ia falar. Ah, tá, lembrei. Se inscreve no canal, deixa seu comentário, seu like. Antes que eu esqueça, eu não posso esquecer. Eu quero que vocês se inscrevam para levar essas informações para mais pessoas, para que as pessoas parem de perder dinheiro na bolsa de valores. E vai com calma, eu sempre trago para vocês. Vamos devagar, meu Deus do céu. Não queira ganhar tudo num dia só, não. Não faz isso, que dá problema. Eu já passei muito por isso. Eu já tive muito problema. E tudo que eu trago para vocês aqui é justamente para isso, para que vocês tenham controle das suas finanças aí, para não correr riscos desnecessários. E o Pereirinha Storm, Pereirinha Quântico, você pode tranquilamente operar diminuindo drasticamente os seus riscos. Belezinha? Bom, vamos para o sorteio agora? Vamos para o sorteio? Ó, pessoal, o vídeo é esse, robô de gradiente linear, tal, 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 tal. Choose from all comments. Ó, vai escolher de todos os comentários os vencedores, tá? O primeiro aqui será e-book trading além da técnica. Esse e-book aqui, pessoal, ele é excelente para quem quer aprender aí a dominar aí o seu psicológico em operações, tá? Para você operar aí sabendo o que está fazendo aí, dominar seu psicológico, tá? Tem um pacotinho desses dois e-books aqui que tá por apenas R$ 49,90 no meu site, operatrader.com.br, www.operatrader.com.br. R$ 49,90 os dois, pessoal. Realmente vale muito a pena, tá? Então vamos sortear primeiro o e-book, o Trading Além da Técnica, beleza? Primeiro. Opa! The Black Forex Trader. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, depois não se esqueça, eu tenho que enviar um e-mail para mim para eu poder enviar para vocês os presentes, tá? Porque não tem como eu saber o nome que nem esse aqui, eu não tenho a mínima ideia do nome da pessoa, tá? Manda lá e manda também uma foto de um documento para eu saber realmente que é você mesmo, comprovando que é que está lá no site certinho, no YouTube. Depois eu vou entrar, acessar o canal do YouTube para ver se está escrito mesmo certinho. Se tiver, beleza. Se não tiver, não vale o prêmio, tá? Depois eu sorteio de novo, não tem erro não. The Black. Beleza, vamos pro segundo aqui.
Leonardo Dantas, aí Leonardo, ganhou um e-book, Leonardo Dantas 297. Ele falou que ia ganhar um robozinho, Leonardo. Infelizmente, não deu robô, mas deu aqui um e-book, ó. Leonardo Dantas. Aqui tem um nome mais legal, né? Dantas 297. Vou colocar aqui o arroba é melhor que é mais fácil procurar depois, né? Oh, meu Deus do céu. Arroba Leonardo, que já esqueci já. Leonardo Dantas 297. Pronto, vamos lá. É, o próximo. Opa, Alencar Lima, é isso. Alencar Lima 7763. Ganhou também um e-book Trading Além da. Quem tá aparecendo isso aqui? Função inválida. Eita. Vou colocar aqui umas peta aqui para ver se vai. Pronto. Alencar Lima 7763 ganhou um e-book Trading Além da Técnica também, tá? Vamos pro próximo. Léo da Pascoal. Léo Pascoal? É o mesmo? Não, é outro. É outro Léo aqui. Ah, tá. Nosso amigo Léo, conhece, tem no Instagram aí, amigão aí. É, parceiro do canal aqui. Léo Pascoal DT. Arroba. Léo Pascoal DT. Beleza? Outro e-book trading além da técnica. Vamos lá. Craft Gold. Acho que eu vou copiar aqui, que acho que é mais fácil. Pronto. Assim eu não sofro mais. Pronto. E-book trading além da técnica. Vamos ver agora quem que vai ganhar o próximo. Danes Jet. Vamos lá. Esse aqui, ó, pessoal. Este aqui. Já é o Day Trade Descomplicado, tá? Já é o livro aí que ensina tudo a respeito da bolsa de valores, tá? Desde do zero aí, quem não entende nada de bolsa de valores vai ter o prazer de conhecer aqui este e-book que é muito, muito interessante. Deixa eu pegar para vocês aqui no site para vocês verem aqui os e-books. São esses aqui, tá, pessoal? Day Trade Descomplicado e Trading Além da Técnica, tá? Que tem na promoção os dois aqui, mais um indicador por R$ 49,90. Beleza? Esses e-books estão sensacionais, pessoal. Eu peguei todo o apanhado do que eu aprendi aí em 5 anos de mercado e coloquei neles, tá? Tá interessante mesmo. Tem o passo a passo aí do que é tudo praticamente aí para vocês deslancharem na Bolsa de Valores, beleza? Bom, vamos lá. O sétimo sorteado aí. Opa, é aqui mesmo. Mais um aqui. Outro vencedor, Emerson. Emerson ganhou um e-book também. Vamos lá. Pronto. Agora o oitavo sorteado, Luiz Vicente. Vamos lá. O nono sorteado, Craft Gold já foi já, né? Deixa eu ver. Já foi já. Esse já foi, então, infelizmente. Olha, tá com sorte, hein? Este aqui, Ana Erto. É isso, né? Se eu tô pronunciando errado, pessoal, me perdoem, tá? Me perdoem. Ué, por que não tá ficando aqui? Não está ficando aqui. Entendi. Os colanos não são o mesmo tamanho que a sua seleção. Não estou entendendo nada. Por quê? Por quê? Por quê? Eu acho que eu copiei alguma coisa a mais aqui, certeza. Certeza. Pronto, eu fiz besteira. E agora eu coloquei até duas aspetas. Agora vai, agora vai. Vamos lá pro próximo. Deixa eu ficar de olho no doleta aqui, tá tudo certo. Vamos lá pro próximo. O mesmo. Nossa, que sorte, hein? Mas infelizmente. Olha Irapuã aí, rapaz. Ô, Irapuã. Bora lá, ganhou aí, ó. Meus parabéns, disponibilize o print das configurações que você usa nos robôs. Belezinha, já tem, já, né? Bom, vamos lá. Irapuã, um livro e-book day trade descomplicado. Vai ajudar bastante, viu, Irapuã? Beleza? Boa sorte aí nos seus trades, meu amigo. Pereirinha Prime, um mês de Pereirinha Prime agora. Vamos lá? Quem que é o próximo? Matheus. Vamos lá, Matheus. 30 dias aí de Pereirinha Prime. O próximo.
Diego, vamos lá para mais 30 dias aqui de Pereirinha Prime. Não se esqueçam, pessoal, não se esqueçam de mandar um e-mail durante 7 dias para vocês terem aí. O que não está indo aqui? Deixa eu ver de novo. Pessoal, eu estou meio ruim de Excel, viu? Não sei o que está acontecendo aqui. Vou colocar na mão aqui. Vou voltar a espirrar aqui que eu vou falar para vocês, viu? 15, 9, 2. Essa função. O que que está acontecendo aqui? Vocês vão zoar eu nos comentários depois lá. Até abrir o. Não, fecha, fecha. Vocês vão zoar nos comentários. Eu, era só fazer isso, mas na hora, eu com uma vontade de espirrar. Deixa eu no banheiro. Espera só um pouquinho, pessoal. Pronto, voltando aqui. Nossa, negócio ruim. Cadê esse aqui? Não, não é esse aqui. Ué, cadê o site? Ah, tá aqui, ó. Vamos lá pro próximo agora. Ó, o Teles, ó, o Teles aí, rapaz. Vamos lá, ganhou, hein? Ganhou 30 dias aí de Pereirinha Prime. E eu não tô conseguindo colocar aqui, eu não sei por quê. Agora foi, sei lá o que tá acontecendo. Mais um mês aí de Pereirinha Prime. Quem que é o próximo? Jenson Coste, é isso? Jenson Coste. Pessoal, depois vocês mandam um e-mail, não esquece, tá? Tem 7 dias para mandar o um e-mail para receber, senão vai perder, tá? Vamos lá, parabéns para todo mundo que tá ganhando aí, tá? Kleber, vamos lá, o Kleber já foi, já não. Se tiver algum repetido e eu não estiver vendo aqui, pessoal, depois eu sorteio de novo, tá? Às vezes passa batido aí, cabeça minha às vezes falha, né? Às vezes falha, tá? Que eu tô fazendo aqui que até agora eu não sei. Sinceramente, eu não sei o que tô fazendo aqui. Tá mesclado certinho, bonitinho. O texto está ali. Sei lá que eu tô fazendo. Bom, vamos lá. Ganhou aí um mês de robozinho. Deixa eu ver se tá tudo certo lá. Tá descendo um pouquinho, mas tá tudo certo. O dolinha já mostro para vocês, tá, pessoal? Bom, vamos lá. Agora o prêmio mais importante aí, o maior aí do nosso sorteio, tá? Que são duas versões. Pereirinha Prime por 6 meses, tá, pessoal? Vale aí uma grana, tá? E dá para ganhar uma grana com esse robozinho, sinceramente. Que rufem os tambores. Vamos lá, o maior prêmio aí, tá? Quem foi? Quem foi? The Prosecutor. Não tenho a mínima ideia como que pronuncia, mas ganhou aqui, ó. Solta o rei quem acha aí pra nós. Amigo, eu lembro desse comentário. O que que acontece? Eu vou responder esse comentário também. É, o que acontece? Esse requinhache, eu fiz uns testes, aparentemente era legal, tal. Só que eu não achei assim muito, muito interessante, não. As estratégias padrão que já tem no robô está mais interessante. Eu cheguei a fazer, tá? Eu cheguei a fazer, mas não é aquelas coisas, não. Belezinha? Bom, vamos lá. Você ganhou aí 6 meses gratuitamente do Pereirinha Prime Titã, meu amigo. Beleza, agora eu aprendi, ó. Você vai lá, você dá um espaço, consegue. Bom, vamos lá. Último, pessoal, último. Torce aí, torce aí, torce aí. Vamos ver. Quem sabe é você que tá torcendo. Deixa eu ver se eu não tô perdendo dinheiro lá. Não, não tô. Vamos ver se é você que tá torcendo aí. Boa sorte para todo mundo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. William Franklin. William Franklin. Eu acho que não teve sorteio com o nome dele ainda não, né? Não, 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 não. Então, parabéns, William. Você ganhou aí 6 meses de Pereirinha Prime Titan para você aprender aí. Para você aprender, não. Para você ganhar dinheiro aí na Bolsa de Valores durante 6 meses. Pessoal. Vocês que nunca operaram com robôs, tenham bastante cautela, bastante juízo aí, tenham os vídeos explicativos, sigam os vídeos do canal, tá? Não coloquem os pés pelas mãos, utilizem a estratégia padrão, que com a estratégia padrão vocês terão resultados assim, ó, tranquilos, tá? Quando tiver loss, é um loss pequeno, quando tiver gain, é um gain pequeno. Com a estratégia padrão vocês conseguem trabalhar um mini contrato e uma única reentrada, tá? E vocês poderão ter resultados assim. Trabalhando muito tranquilo, de uma forma muito conservadora, tá? Essa semana mesmo foi gain todos os dias, tá? É direto que acontece isso? Não, mas a probabilidade é alta, tá? É alta. Então, pessoal, eu quero que vocês realmente ganhem dinheiro na Bolsa de Valores sem fazer besteira, tá? Trabalhando do jeito que tem que ser, com cautela e fazendo as coisas acontecer. É isso que eu prego aqui no canal, beleza? E você que não ganhou, não fique triste não, fique triste não, tá? Acesse nosso site, pereiratrader.com.br, você pode adquirir o nosso robozinho, o precinho tá legal. Só pelo o resultado que ele entrega, já vale muito, muito, muito a pena, beleza? E o e-book R$ 49,90, se vocês interessarem também, os dois, tá? Os dois, tá na promoção.
para vocês aprenderem mesmo. Você não sabe nada de Bolsa de Valores? Adquire esses e-books aqui, só R$49,90, vai ajudar pra caramba vocês, beleza? Bom, vamos ver o dólar lá? Deixa eu fechar aqui. Dólar, dólar, dólar. Aí, pessoal, 2,6875 por enquanto, tá? Pode descer da loss? Pode descer da loss. Pode subir aí absurdamente até o céu. Pode subir até a trava de ganho. Pode, lógico que pode. A gente espera, né? Nossa, se acontece isso, é lindo. 90 pontos, assim, 6 horas da tarde. Seria lindo demais. Bom, temos apenas mais 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 minutos. Mais ou menos aí, aproximadamente 19 minutos nessa operação, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu sei que vocês vão ficar curiosos, Eu vou dar uma pausa aqui, tá? E a hora que estiver finalizando a operação, eu venho aqui para mostrar para vocês, tá? Lembrando, esse aqui é o Pereirinha Quântico. Faz pouquíssimas operações durante o mês, só que as operações são muito certeiras, tá? Tanto é que olha onde pegou a entrada, tá? Belezinha? Pessoal, já volto. Pessoal, vou ficar conversando com vocês um pouquinho aqui até finalizar a operação aí. Assim vocês vão vendo também. Queria falar com vocês a respeito de calma. Calma aí na hora de operar e tal. Eu, às vezes, fico meio estressado, obviamente, né? Meio tenso, né? Normal, pessoal, normal. Eu queria saber se vocês ficam também. Hoje em dia eu estou muito mais tranquilo, mas muito mais tranquilo. Por quê? Porque a gente sabe exatamente o que vai acontecer se perder e sabe exatamente o que vai acontecer se ganhar, né? O que a gente não pode fazer é deixar passar aí o nosso limite de risco. Ah, o nosso risco é tanto. Ah, vou passar e vou entrar de novo. Não, não, não. E é por isso que os robozinhos ajudam bastante aí nas operações, tá? Porque se deu loss, acabou, acabou e tchau. E o quântico, ele chega a ser melhor ainda. Por quê? Porque ele é uma operação por dia. Pronto, não tem como você fazer mais operações. Ele trava em uma operação por dia e tem os ativos corretos, né? E ele vai travar em uma operação por dia, a não ser que você for lá e clicar na mão, né? E também é sacanagem, você está querendo se lascar, né? Mas é uma operação por dia e ponto, né? O Storm também é excelente, se você deixa lá o gerenciamento de risco certinho, ah, o seu loss é tanto, beleza, deu loss, acabou, tchau, não entra mais, tá? O que acontece, que as pessoas costumam perder bastante dinheiro, é que não respeita o gerenciamento, tá, pessoal? Isso acontece bastante. E é por isso que eu falo que esses e-books também ajudam bastante. Principalmente o Trading Além da Técnica, para quem já conhece, já opera, ele ajuda bastante nessas questões psicológicas aí, tá? Então, recomendo aí mais uma vez. Quem ganhou, top aí, vai ter um aprendizado legal. Quem não ganhou, se quiser adquirir os dois juntos, Day Trading Descomplicado e Trading Além da Técnica, tá no nosso site lá, o pereiratrader.com.br, tá? Olha que interessante, pessoal. Vou até aumentar aqui para vocês verem certinho. Olha que interessante, ele pegou aqui, ó, exatamente onde tinha que pegar e está subindo. Pode descer? Pode descer, mas se ele desce, tem um loss aqui, não está dando para ver, porque a ordem é a mercado, tá? Mas tem um loss, tem um stop aqui por perto, tá? Simplesmente a gente stopa e acabou, não entra mais e acabou. Amanhã é um novo dia, depois de amanhã é um novo dia. E assim sucessivamente, tá? Esse robozinho aqui, pessoal, cadê? Qual que é o número dele? Já esqueci. É o 5, Quântico 5. Eu acho que eu tava nele, né? Acho que eu já tava nele já. Acho que eu tava, sei lá o que eu tava fazendo, mas acho que eu tava nele. Ou não, não sei. Eu tinha o outro também. Aqui é pra ter um valor maior, deixa eu ver. Tá aparecendo só isso. Ah, tá, aqui é o dólar, tá certo. Tô ficando louco, é pra ter um valor maior, mas com os outros ativos, né? Eu tô no dólar. Bom, vamos pegar o 5 de novo aqui. Pronto, é esse aqui, tá? O que acontece, pessoal? Às vezes a gente não consegue esperar o final da operação, que nem, ó, tá dando 300, R$400 praticamente. Na maioria das vezes, eu sairia da operação, tá? Ou tá dando R$400, ó, nossa, eu vou colocar aqui. Se ele vir pra baixo, eu saio. Ah, aqui, ó. Aqui, se vir pra baixo, saia. Já teria saído, tá? Já teria saído e voltou acima de novo, né? Não adianta. Mercado financeiro, ninguém sabe pra onde vai. O que a gente tem que fazer é trabalhar as probabilidades, tá? Estatística. Quando você tem uma estatística a seu favor, as probabilidades estão muito maiores a seu favor, obviamente, e você tem aí a possibilidade de ter um gain aí no final do mês, tá? Lembrando que o gain é sempre no final do mês, tá, pessoal? Tem que ver todas as operações para ver se deu bom, beleza? Então a estatística tem que estar a seu favor. E esse robozinho Pereirinha Quântico, ele trabalha estatística, tá? Vou lançar ele domingo, tá, pessoal? Domingo eu faço um lançamento dele aqui, gravo um vídeo aqui e lanço ele para todo mundo aí, beleza? Lembrando, com ele você consegue colocar um monte de robô. Deixa eu pegar para vocês verem aqui.
Rapidão que já vai sair, ó, 4, 18 e 12, né? Ó, hoje deu a entrada no nesse ativo aqui, CPFL, Copel, né? CPLE3, acho que é Copel. Deu a entrada, aqui é o Storm, tá, pessoal? É outro robô. Mas ó, no Quântico deu a entrada aqui, não deu mais nenhuma entrada daqui. Tem uns que eu desativei no longo do dia aqui, tá, pessoal? Que tinha, que tava aberto também. Ó, esse aqui eu desativei no longo do dia, tal. Tem alguns que tá com ativo de leilão, então ela desativa sozinha. Quando entra em leilão, tá? Só para exemplificar. Enfim, então deu essas duas entradas apenas hoje. Poderia ter dado entrada em mais um monte. Eu estou operando acho que 12, 13, 14 ativos já, tá? 14 ativos. Deu duas entradas, entendeu? Então pode entrar os 14? Pode entrar os 14. Se entrar os 14, a probabilidade de você ter ganho em 7, por exemplo, e perder 7, entendeu? Tipo assim, dá mais probabilidade de você sair no ganho total. Se perdeu com 7, ganhou com 7. Só que quando ganha mais, a probabilidade está sempre a seu favor, né? E você pode operar com 5 ativos, com 6 ativos, 7 ativos, 8 ativos e assim vai. Olha aqui, ó. Deixa eu tirar aqui de novo essa tela. Olha que interessante. Se eu tivesse saído aqui, ó, no primeiro rompimento para baixo, ah, rompeu para baixo, vou sair, tá? Sem estar na estatística. Não está na estatística, não está. E ah, vou sair antes. Se eu tivesse saído aqui, eu não estaria ganhando o restante aqui. Esse preço ele pode disparar. Ele tem mais 5 segundos. 5 segundos, ó. Não tô, vou colocar a mão. Tem 5 segundos aí. Para sair, ó, saiu R$ 497,50 e subiu mais, se eu pudesse esperar mais, mas a estatística fala para eu sair exatamente neste momento, tá? Se fala para eu sair nesse momento, eu tenho que sair neste momento e ponto final, beleza? Basicamente é assim que funciona. Ó, mas teria dado um game bonito aqui, hein? Meu Deus do céu! Nossa Senhora, dá até gozo, já teria dobrado, pessoal, estaria com R$ 1.000 aqui, ó. Ó, daqui. Daqui, ó, deu 10 pontos. Daqui, deu mais 10, já estaria com R$ 1.000 aqui em questão de segundos nessa situação aqui, tá? Mas e aí, você sabe que vai para lá? Não sabe. A estatística que você testou antes, fala que é para você sair aqui ou aqui? Fala que é para sair aqui. Então sai aqui, entendeu? É assim que funciona, pessoal. É assim que funciona. Agora me responda, você aguentaria ficar até o final dessa operação? Aí é que tá a questão, tá? Beleza? Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo ficou interessantíssimo. Também, inclusive, por causa do sorteio, né? Quero desejar aí boa sorte para todo mundo que foi sorteado, bons estudos e boas operações para todo mundo aí. Felicidades para todos vocês, muito sucesso para todos vocês. E vocês que não ganharam, pode adquirir os seus lá no PereiraTrader.com.br. Belezinha? Pessoal, ótimo final de semana a todos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Um beijo grande no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus. Valeu, fui!